Fala galera, aqui é a Sally do Super 7 mais vídeo. Ah, estamos aqui em mais um vídeo do God of War 2 e voltamos aqui com a série do God of War 2, por causa que depois aí de eu ter conseguido as 1000 visualizações e de eu ter voltado aí com o Lego Batman 2, aí eu parei um tempo sem gravar aqui o God of War 2. Então, e galera, nós evoluímos mais ainda no nosso canal, né? Nós estamos evoluindo. Olha que o último vídeo do Lego Batman 12 ganhou umas 100 visualizações. Não me lembro muito, mas foi umas 100 ou até mais por aí. Visualizações, daí é novo pra mim, galera. Então, e eu vou continuar compartilhando meus vídeos no aplicativo ali do meu celular pra gente ganhar mais inscritos e aumentar aqui. E um salve para todos os inscritos que se inscreveram e tomara que eles não se desinscrevam, porque já teve muitos inscritos aí que se desinscreveram e tomara que eles nunca mais se desinscrevam, ok? Então bora lá. Olha aqui no vídeo do Lego Batman 2, hein? A gente, e como eu disse, no Lego Batman 2 vai ser tipo assim, vai ser Lego Batman 2, quer dizer, God of War 2 e depois Lego Batman 2. Vai ser assim agora, por causa que o canal tava ficando sem conteúdo acessório de God of War 2. Mas em breve tomara que tenha jogos aí pra gente, por causa que a difícil aqui. Bora ver o que a gente pode fazer. Uau. Acho que eu devia ter feito aqui, né? Por causa que aí, tem que ir rápido agora. Consegui. E agora, o que que nós vamos fazer? Tem algum inimigo aqui para nós? Não, parece, só vou abrir aqui. Opa. Olha que eu queria saber porque até agora eu não consegui dar o upgrade todo aqui nas lâminas. Já tem, por causa já era pra ter feito isso, mas deixa, né? Vou continuar dando upgrade aí nela pra gente conseguir. É que é importante no fim do jogo ter isso. Opa, chegamos aqui em um momento do jogo que precisa ser rápido, por causa que se não for rápido, pode perder a oportunidade. É, já tá no máximo aqui. Pra quebrar isso aqui. Opa, esse negócio aqui não. Isso daqui dá. É, acho que a gente vai usar pra isso aqui. Parece que eu não tô me lembrando. Bora puxar aqui então ele. Vamos ver o que nós podemos fazer. Auditorium of Lacasses. Eu me lembro desse lugar, mas é daqui tá trancado. Mas nós estamos quase perto de zerar esse jogo, meu Deus, não acredito. Eu vou ter que. Claro que eu vou ter que achar outro meio de fazer isso. E eu colocar outro jogo aqui no meu canal. Mas enfim, o que que tem aqui? O jogo apontou pra lá, que parece que a gente tem uma linguagem que não entende, né? Por isso que a gente vai ter que. Não sei, né? Achar alguém, eu acho. Opa! Tipo esse. Ok. Ah, entendi agora. Agora entendi, galera, pra que serve aquela pedra. Agora sim entendi. Agora. Oh, apertei errado o botão. Força, Kratos, bora só mais um, eu acho. Deixa eu posicionar aí. Um, dois, três e voar. Nossa, eu quase que esmago o cara. Peraí, deixa eu pegar aqui. É, já tá aí. Pronto, valeu, hein, Ben. Ixi, agora só vai vir caras pra me deter, que bosta. Ah, mas eu não vou deixar que vocês batam o cara, não. Não vou mesmo.
É pau. Epa. Tá livre? Epa, não vai chegar perto dele não. Tem mais? Parece que não. Mas já acabou, pensava porque tinha mais. Vem cá, tiozão. Bora. Nossa senhora. Ah, esse poder de Atlas me ajudou muito. Epa, mas o que, que é isso? Ai. Não, não vai não. Falcão, minha autorização que você pode matar o cara. Você não vai matar ele não. Opa, vem cá. Acho que acabou, né? Sabe que ia ser mais difícil. Agora vocês vão ver o que, que nós temos que fazer aqui. Como é que é? Vixe Maria. Vou fazer esse poder até vocês morrerem. Parece que ele sofreu um dano. Morreu? Ah. Uai. Cara, eu pensava que o Kratos não tinha ido direito. Opa, opa, opa. Sai daqui, cachorro. Bateu o carinha já. Só que apareceu outro. Opa, o carinha. Sai, sai, sai. Ah, tudo foi pra ele. Matei o cara. Tem mais? Porcaria. Ai, consegui. É mesmo, tiozão? Bora ver o que você tem pra falar agora. Pera aí, antes da gente ir ali no tiozão, bora ver aqui. Falta tão pouco, meu Deus. Só falta 210 orbes. Bora vir aqui no tiozão. Read it. Hear me, sisters who control the threads. Keep going. A gente tem que fazer ele ler, galera. Pra gente entender. Toma. Searches for what only the sisters may give. Read it. As he is worthy. No, please, no. I cannot do it. Bora, tiozão. Você vai morrer se não contar. Read. Accept this sacrifice of my blood. Ah, é? Então você vai morrer mesmo, né? Que pena. Thank you.
Well done, warrior. With this sacrifice, you have proven your resolve to seek out the sisters of fate. However, this is but a small step in your quest to gain an audience with us. Olha só. Caramba, saca só quanto sangue, hein? Ixi. E aí, como a irmã do Destino ali, uma ali falou, né? Que ela é uma já. Key of Terran. Isso daí. Uma irmã do Destino, que aquilo dali é uma delas, né? Pra ver como é que elas são tão poderosas. Ela falou que a gente tem que ir mais à frente, né? Pra ter uma audiência com elas, né? Então, bora lá, né? Bora pegar aqui vida. Podia ter magia, por causa que eu gastei muito. E agora, o que a gente vai fazer? Vai continuar andando. Uau! A arma parece que a gente voltou pra cá. Bora dar um save aqui. Ok. E agora, o que que eu faço? Aqui? Ele não é. Será que é? Opa, volta Kratos, volta. Será que é aqui? É aí mesmo. Agora a gente consegue prosseguir, ó. Não vai carregar, não? Ai. Será que bugou? Ah, não bugou não. Ainda bem. Aí. Vou pegar a magia aqui. Caramba. Oxi. Caramba, tem tanta gente morta aqui. Eita, agora que o negócio vai. Vou ter que matar todos eles pra se eu quiser passar. Caramba, que galera tem aqui. Caramba. Conseguimos, olha só os hábitos que nós temos, finalmente, nem acredito. Yeah! Finalmente, Athena's Blades no máximo. Agora vamos dar o upgrade em todas as outras armas. Só que isso daí fica quando a gente conseguir 1000. Olha, saca só,
como é que ficam as nossas lâminas. Ficam vermelhas também, não é? Saca só. Nosso novo poder. Aê, agora sim. Aê. É isso aí, olha só como é que estão minhas lâminas. Estão vermelhas agora, igual no... No 1, o engraçado é que no 1 as lâminas ficam vermelhas também. Pra quem assistiu aí a minha série do Gojo Forum. É... Bora upar aqui agora. Será que vai dar pra dar o upgrade todo? You know not what you do. Uau. Saca só o Ares ali. Zeus did what he must to protect Olympus. The Garden of the Gods. Aqui está o Hades. Aqui o Poseidon. Pera aí, o Poseidon? Ah, é o Hélios. Isso aqui é que é o Poseidon, esse aqui é o Zeus. Isso aqui é a Atena. Parece que dá pra quebrar. Opa, esse daqui é do Ares. Caramba. Falecido o deus da guerra, coitado dele. Só que não. Uau. É isso. Para nós irmos para lá, vamos ter que... É, deu errado. Agora eu consigo, peraí. Malandro. Uau, como é que eu consegui dar a primeira vez já? Será que eu vou ter que fazer alguma coisa? Ah, é aqui. Eu, hein? Opa, tem um baú aí. Tem dois, um dos dois eu quero pegar aí. Tem baú aí? É, parece. Não, só tem uma escada, parece. Tem baú ali? É, parece que não. Oh, que bom. Bora dar um save aqui. Pronto, e galera, já tá bom de vídeo por agora, né? Hoje é domingo, que é isso, hein? É raro eu gravar no domingo. Eu não sei se eu vou trazer o vídeo do Lego Batman 2 hoje, né? Não sei. Opa! Mas eu vou ter que ver, né? Se vai dar tempo. Mas acho que vai dar tempo, né? Qualquer coisa. Uou! Uou! Pronto. Então, galera, é isso daqui, continua no próximo vídeo, mas no próximo vídeo vai ser logo Lego Batman 2, que são episódios extras dele, que eu mostro o que dá pra você fazer lá pra você completar ele 100%, né? E é... É, mas enfim, né, no próximo vídeo a gente continua aqui, no próximo vídeo do God of War 2, claro que a gente continua aqui, né? E é... Galera, se você gostou, deixa aquele like, se inscreva no canal. Galera, até o próximo vídeo e eu... Oi.